Olá, seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta à República Federativa do Brasil, Hearts of Iron 4, chegando aqui na telinha pra vocês, lembrando que nós estamos jogando com o mod VF Brasil, tá? O link tá aqui na descrição, lembrando que é o Salus Edit, né? Não é o VF Brasil oficial, é o Salus Edit que nosso querido amigo Ian está trabalhando, tá? O link tá aí na descrição pra quem quiser acessar. E galera, no último episódio, muitas coisas aconteceram aqui, nós paramos justamente no momento aqui de selecionar mais um foco nacional, né? E eu tava pensando, galera, tem algumas coisas que nós queremos fazer. Quais são elas? A primeira coisa é fazer o Irassu, tá? Pra gente começar algumas batalhas justamente pra começar a ter equipamento de infantaria, que inclusive a gente não tem nada, né? Cara, eu não estou treinando o exército e eu não tenho equipamento de infantaria. Isso aqui é insano, hein? Isso aqui é insano. Acho que eu tenho unidade demais aqui, talvez. I don't know. Nossa, eu não tinha parado pra pensar nisso. Isso é problemático. Enfim. Então tem o Irassu ali que a gente quer fazer, tá? O Irassu. Difícil falar isso. O Irassu. Meu Deus. E galera, tem isso, só que tem também outra coisa. Nós precisamos de trens, tá? Nós não temos nenhum trenzinho entregando supply aqui. Isso aqui seria, assim, terrível. Não tem nenhum trem, galera. Terrível. Contudo, nós temos esse foco aqui, ó, que da Ferrovia Nacional, que dá 50% de bônus na pesquisa de trens e ferrovias, tá? Me dá 2 espaços de construção, me dá custo de produção e tudo mais. Eu tava dando uma olhada aqui, todas as minhas pesquisas, 2 aqui delas, vão terminar em 43 dias. Então, eu vou ficar alguns dias aqui sem pesquisar nada, tá? Alguns dias sem pesquisar nada, vou até despausar aqui, deixar as coisas rodando. Justamente, galera, pra gente conseguir conciliar aqui o tempo das pesquisas, tá? Com o foco. Isso aqui tem 10 dias, quer dizer que 30... Eu preciso de 25 dias aqui, por favor. 25 dias aqui, acabado. Perfeito, ok? E agora nós vamos simplesmente pesquisar ferrovias nacionais aqui. Let's go, perfeito. Então aqui aí faltam 25 dias. Aqui faltam 25 dias, vai ser tudo maravilhoso. Let's go. Beleza, galera. Vamos deixar isso aqui acontecer. E daí a gente já vai continuar. Uma das coisas que a gente acabou não olhando aqui são quem que nós temos de exército aqui, né? Será que tem bom ataque? Gosto, tem bom supply? Gosto. Decente? Cara, bem decente, na real. Velha guarda. Velha guarda não é tão bom assim. Você é cauteloso. Cara, você tem divisão de infantaria, né? Eu gosto muito dessa movimentação aqui em Rato da Selva. É muito bom, tá? Andade por falta de suprimentos, é muito interessante também. I don't know, gosto dos dois. Você tem o quê? Movimento em urbano, organizador e politicamente conectado. Meio meh. Cara, explorador na floresta? Isso aqui é selva e isso aqui é floresta. Interessante. Organizador, da velocidade de planejamento e também politicamente conectado. Tá, nós vamos com o General Newton de Andrade aqui, Cavalcante, tá? Deixa ele aí, 25% a menos de bônus, que é terrível, mas eles são eles. Cara, você tem atirador, especialista em camuflagem, ou paraquedista, não gosto nada disso. Vai com atirador aí, vai. Vai com atirador aí, seja o que o Newton quiser. E aqui, galera, vamos colocar um marechal de campos. Temos o José Pessoa Cavalcante aqui, que é raposo do pântano, líder de blindado e herói de guerra. Eu não gosto de herói de guerra, tá? Herói de guerra, tipo, terrível. Custo, experiência. Tamanho máximo de exército de generais. Gosto, mais 6, uau, gosto. Doutrina defensiva, que não é o que eu gostaria de ter num marechal. Tá, isso aqui é bem ruim. Vamos promover esse cara aqui. Líder de infantaria. Cauteloso, não gosto. Cauteloso é muito ruim. Deixa eu ver se tem alguém aqui pra gente promover, galera. Ok, galera, nós vamos promover o João Batista Mascarenhas aqui, que ele é lutador em colinas, líder de infantaria e organizador. Adorei esse cara. Por que eu não posso promover? Oh, não. Falta pontos. Tá bom. Vamos esperar esses pontos aqui. Nós vamos promover esse cara aqui pra marechal e vamos utilizar ele. João Batista... Oh! João Batista Mascarenhas, tá, galera? Então, ferrovias nacionais. Maravilhoso, tá? Terminamos aqui também algumas pesquisas. Então, agora, let's go. Vamos fazer nossos primeiros trenzinhos aqui em 89 dias. Eu calculei errado, hein? 89 dias são 3 meses. Na verdade, nós vamos ter 3 meses de... Oh, God. Tá bom, vamos com um pouquinho mais de coisa aqui. E aqui, galera, reorganizar as forças públicas pra dar 100% de bônus de pesquisa de tecnologia de polícias militares, tá? Polícias militares, eventualmente, nós vamos precisar. Deixa eu ver o que libera aqui pra baixo, galera. Galera, vamos reorganizar as forças aqui públicas, porque nós queremos fazer os exércitos ali, já que eu recebi uma dica aqui do chat, tá?
dicasinha do chat. Dicasinha marota. Vamos seguir elas. Vamos colocar isso aqui amarelinho, né? Amarelo e verdinho e tal. Bonitão. Muito bom. Perfeito. Ok. Let's go, galera. Tem um poder de comando aqui, tudo bem? Let's go. Né? Vamos deixar o tempo passar aqui, ver o que as coisas acontecem. Tem. Cara, eu gosto muito disso. Meu Deus, esses sons dão um raio. Cara, vou dar essa ideia nos fóruns da Paradox, de verdade. Colocar esses sons aqui, né? Com essas árvores aqui de coisa. Nossa, o que tá feito, né? Porra, Paradox. Tá, desse lado aqui eu tenho reformando a marinha, coisa que eu não quero. Força Aérea Brasileira, não quero. Eu prefiro, de fato, análise da guerra civil, né? Mas salvo engano, dá pra fazer todos aqui também, né? Eu posso fazer esse. Ok. Então vamos lá, vamos com você primeiro. Let's go. Análise da guerra de 30. Isso aqui vai invocar para o exército os veteranos da Revolução Constitucional de 32. Vamos ver o que isso faz, tá, galera? Me falaram que é bom demais. Faz aí, Waka. É bom demais isso aí. Beleza. Galera, eu tô com a impressão. Muito bom, meu Deus. Só eu que gosto disso, não é possível. Tá, eu tô com a impressão, galera, que eu não estou entregando a quantidade de equipamento aqui. Parece que eu tô devendo 5.4k, tipo assim, minha vida toda. I don't know. Tá bom, análise. Aqui tem doutrina mineira, que vai dar mais experiência de exército. E faz o quê? Só isso? Dá experiência de exército. E desse outro lado, também dá experiência de exército. Mas aí eu ativo o FNM, what? Que vai modificar os bandeirantes e vai me dar custo de produção menos 10%, que são os caminhões, ok? Isso aqui vai fazer o quê? Mecanizados, caminhões blindados, legal. Aqui, anti-tanques guinchados, ok? Gosto mais. Equipamento de infantaria, gosto mais também. Modifica a bandeira pelo reconhecimento menos 5. Reconhecimento menos 5? Mas gosto do equipamento de infantaria, tá, galera? Gosto do equipamento de infantaria. Deixa eu ver o que eu vou pegar aqui. Seja bem-vindo, Lulu. Obrigado pelo follow. Deixa eu ver aqui, galera, um segundo. Ok, galera, hora de escolher nossos generais. Eu vou... Cadê o nosso amiguinho? É você? Organizador, líder de infantaria e lutador das colinas. Esse cara aqui é muito bom, tá? Vamos ver esse cara. Let's go. E vamos colocar ele. Eu realmente acho que esse cara aqui é o melhorzinho que a gente tá tendo. Depois a gente vai pegar a organização primeiro. E é isso, né? Deixa o tempo passar. Ah, pera. Eu ainda não selecionei aqui o foco. Beleza, galera. Meus conselheiros aqui me disseram, let's go. Hora de fazer o império. Então vamos levantar o império brasileiro aqui, tá? Império é o mais necessário aqui pra gente. Por que que eu tenho esse monte de soldado aqui? What the fuck? What the fuck, you? Tá, deixa, pera. Não, what? Oh, crap. Vamos lá de novo. Tum, tum, tum. Perfeito, ok? Todos vocês se tornem um batalhão de infantaria. Não adianta eu ficar mantendo vocês aí, vai ser inútil. Então, it is what it is. Tem 24 regimentos aqui. Why? How? Ok. Deixa esses caras se posicionarem. Let's go. Empreiteiros e empreendimentos. Normalizar o império de legalidade. Maravilhindo. Vamos com da esquerda pra direita agora, porque tem que pegar tudo pra descer na cinza maçonaria. Então, it is what it is. Edificazione. Edifica mais que tá pouco, tá? Edifica mais que tá pouco. Tem alguma coisa aqui que a gente queira pegar, galera? Deixa eu ver. Eu confesso que eu nem dei uma olhada aqui como é que tá a nossa situação. É terrível, né? Máquina de computação vai demorar um pouco. Let's go. Vamos com edificação nível 2. Simplesmente porque sim. Vai demorar ali 857 dias, mas tá bom. Gente, já temos um exército completo, que é maravilhoso. Adoraria estar ganhando poder político, mas aparentemente não é possível. Porque nós temos ainda uma coisa chamada partidarismo. Que dá ganho de poder diário, político, etc. Menos 1%. Yay! Por enquanto é isso. Negociar com integralistas. Perfeito, ok. Vamos com o exército de Caxias agora. Estabilidade menos 10%. Remove a revolução de 30. Ah, você remove isso. Tá bom. I like it. Remove aí. Vamos com Caxiazinhos aqui. Vai remover isso. Cadê? Isso. Yes! Adoro. Por algum segundo eu pensei que aquilo lá dava, galera. Não pesquisei edificação porque cada decisão tira 5%.
Não adianta de nada essas pesquisas agora se você quiser fazer essas decisões. Mas ela remove permanentemente? Não, por 150 dias, pô. Tá bom? E outra coisa, né? Qual que é a sacada aqui? A sacada é pra você juntar um monte de poder de político e daí você clicar num monte de coisa de uma vez, né? Porque daí ao mesmo tempo você vai estar com aquela penalidade de velocidade de edificação. Eu não sei se ela tá cumulativa, mas talvez essa seja a manha. Três civil, maravilhoso, ok? Queremos pegar alguma coisa aqui, por enquanto. Eu vou precisar de caminhões, né? Porque senão como é que nós entregamos suprimento? Oh god, let's go. Caminhões, eles. Ah, vai somando. Tá bom. Então, se soma é ruim. Se soma é ruim. Tá. Alguém tem que fazer trem aqui. Faz trem aí que tá pouco. Eu não tenho fábrica pra fazer trem. Meu Deus do céu. Exércitozinho de Caxias. Bom demais. Né? Já, inclusive, pegamos alguma outra coisa ali que eu não sei o que é. O que isso aqui faz? Ganho de diário de poder político. Yes! É isso que nós queremos. Mudança para o alinhado e mudança para a propriedade de fascismo. Isso, exato. É isso que nós precisamos. Que o fascismo e o não alinhado ganhem espaço. Por enquanto tá tranquilo, né? Por enquanto é isso. Tem muito o que inventar aqui. Nós estamos edificando ainda, né? Edifica mais que tá pouco. Indústrias dispersas, beleza. Vamos com mais aqui, mais indústria. Let's go. Ok, ok. Tira a fábrica das armas pra aproveitar o de trem. Já vou tirar de artilharia, porque artilharia a gente produz rápido. Tá, artilharia Iris, volta pra lá. Aí você volta pra cá. Okay. Na real, o certo seria produzir o máximo, né? Por esses dias de trens. Ao invés de uma fábrica só. Certo, certo seria isso, mas não vou fazer não. Porque isso aqui já tá aquecido, tá vendo? A gente vai ganhar, vai perder muita produção aqui se eu fizer isso. Deixa assim. Falando nisso, vai faltar aço agora? Não, não vai não, né? Tá bom. Okay. Deixa aí, galera. Não vou mexer não. Tá bom. Gosto do bônus de trem, mas não tanto pra tirar minhas arminhas. Negociar com os integralistas, Exército Caxias, Memória Libertadora. Yes, let's go. Então vamos. Posso clicar aqui em algum lugar. O que vocês vão dar? Planos de exército e outras coisas, ok? Maravilhoso. Cisma da maçonaria. Querelas maçônicas. Embora manter a maçonaria na legalidade certamente tranquilizaria as elites e solidificasse nossa posição, um forte apoio da igreja pode ser preferível a fim de manter o público e a admiração em ordem. Tá. Então nós temos a popularidade do não alinhado aumentando, né? Se o Vaticano não tem autoridade sobre nós e o suporte diário para não alinhado subindo. Ou a gente fala que sim, o Vaticano tem. Substitui os ideais de redenção por maçonaria da ilegalidade, tá? Apoio diário ao fascismo. Sim, queremos isso, né? Let's go. Pronto, ok. Cuidado com esse evento. Ali não tem cuidado. Tem que aceitar simplesmente o... parte fascista e é isso. Isso que faz ganho de poder político, estabilidade, apoio de democracia. What? Ah, democracia, comunismo e aquilo lá, apoio diário para não alinhado e mudança para o fascismo. Why? Qual que é a diferença? Não entendi. Tem diferença nenhuma, né? Inclusive aqui, Guarda Nacional, aqui é Guarda Nacional. A diferença aqui é só histórica mesmo, né? Não, isso aqui dá mais não alinhado. Poxa, Aka, não sabe ler não. Ok, gotcha. Deus Vult. Justamente. Acabamos de completar ideias religiosas aqui, galera. Eu não tinha que estar fazendo aquilo ali. Yay, não tem mais incentivo ferroviário. Yay, fiz pelo menos um trem. Fiz?
Pera, eu tô olhando errado. É aqui. Yes, tem um trem. Tenho um trenzinho. Bom demais. Então, frente unida chinesa. Frente unida chinesa fazendo zoeira. Congresso americano. Frente unida chinesa. Japão já tá indo pra zoeira. Pacto de São Cristóvão. Ok, pensei que ia ter alguma coisa, mas não teve. Sumiu. Sumiu o íconezinho. Why? Não, pera. Oh, no. Império Orgânico. A Guarda Nacional. Tá bom, ok. Vamos lá, com São Cristóvão. Menos 5 de estabilidade só por ser isso aqui, né? A quantidade de estabilidade que nós já ganhamos, galera. Uau, né? Gostei. Nós deveríamos estar clicando aqui agora também, né? Usina hidrelétrica de Furnas, que adiciona 16 aços, espaço de construção, duas fábricas militares. Gostam. Gosto, hein? Dois estaleiros navais, duas fábricas militares. Isso aqui dá o quê? 4 espaços de construção, uma infraestrutura, uma fábrica militar. Ok. Eu acho que isso aqui é melhor nesse momento. Let's go. Clica aí. E só vamos. Shibei-sama, ok. Império Orgânico. Edificação, que nós estamos edificando mais que tá pouco. Essas coisas aqui não adianta eu tentar pegar agora. Isso aqui tá muito à frente do tempo. Poderia pegar rádiozinho. Rádiozinho maravilhoso. Vamos com rádiozinho, porque rádiozinho, né? E começar a ouvir as notícias aqui do. Soldado aqui no norte do Brasil. Está alerta empunhando teu fuzil. Yes! I like it! A Guarda Nacional. Dissolvida oficialmente em 1922, a Guarda Nacional começou a perder importância gradual no final do Segundo Império. Restaurá-la fortalecerá nossa capacidade de manter a ordem pública nacionalmente. Aplicará nossa posição de honra e legitimidade por entre os políticos locais, reunindo apoio à nossa causa. Sim, coronel! Mudança da popularidade de fascismo 5%, substitui a maçonaria da ilegalidade para a Guarda Nacional, que dá a população recrutar mais 5%. Holy cow! 5%? Nossa! Nosso manpower vai lá em cima. Consumo de suprimento menos 5%, estabilidade mais 10, tempo de treinamento menos 5. Uau! Holy! Meu Deus, eu quero até ver essa mão de obra aqui depois. Insano! Império Orgânico, ok? Vamos com La Restaurazione. Beleza, não sei por que eu falei, enfim, whatever, né? Let's go. Let's go, guys. Quero colocar meus pontinhos nessas coisas aqui? Não, não quero não. Mesma coisa do tiro de guerra. Amélia aqui, ó. Améliazinha, ok? Que façanha. Yes, bom. Galera, 5% a mais de mão de obra. É meio insano, viu? Oh, no! O Japão declarou guerra na China. Oh, no! Peraí, Japão. Como é que eu mando um diplomata aqui pra você? Cine da Ponte Marco Polo. Mais produção? Produção? Tem mais produção? Tem sim, senhor. A gente poderia fazer uns bombardeios táticos aí. Não seria ruim, não. Poderia descer na artilharia, também não seria ruim. Poderia também fazer companhia de manutenção, que também não seria ruim. Tem muita coisa não ruim aqui, né? Quando você tem muita coisa não ruim, isso é um problema. Quer dizer que suas coisas estão bem ruins, entendeu? Vamos descer na artilharia aqui, que eu acho que é o jeito de ganhar poder de fogo mais barato. Eu vou tomar strike por causa dessa música. Tomara que elas tenham mais de 40 anos de idade. Eu acho que tem, né, galera? Enfim. Foco nacional concluído. A restauração, ok? Restauração imperial. Hoje, povos unidos do Brasil sitiaram o Congresso fechado em uma grande manifestação de vontade pública e outorgaram a Constituição cuidadosamente escrita no Terceiro Império. O exército já se aposentou à força Getúlio Vargas.
culturalmente conhecido como o último país do presidente do Brasil. Getulinho. Getulinho. Mudança de popularidade do fascismo 5%. Pedro III se tornará o líder do partido fascista. Por graça de Deus e unânime aclamação dos povos, imperador constitucional e defensor perpétuo do Brasil. Grande poder político mais 0,25%. Mão de obra não central mais 25%. Proporção de recuperação da divisão 5%. Lorde do Prata. Gera de tensão de objetivo de guerra de 25%. Oh God. Modifica modificador de IA, foco em ataque de 50% e apoio de IA ao fascismo 0,05%. Império do Brasil. Aqui, hã? Olha ele aí, galera. Olha o garoto aí, ó. Pedrinho tá de volta. Pedrinho. João Pedro II. Terceiro, perdão. João Pedro III. Ok. Espírito Nacional aqui não tá ruim, não. Somente a gente tá ganhando poder político. Cara, que coisa, né? Que coisa, tô feliz com isso aqui. Boa. Pedrinho de volta, galera. Agora nós podemos tocar o terror aqui no, na América do Sul, beleza? Mas esse episódio aqui eu vou encerrar. Se você tá me assistindo no YouTube, muito obrigado por me assistir. Espero vê-los em breve. E no próximo episódio a gente vai continuar com essa campanha. Quem sabe travar nossas primeiras guerras defendendo a poderosa bandeira do Império do Brasil. Até mais, galera. Tchau, tchau.